Bom dia, minhas lindonas. Bom dia, minhas virtuosas. Tô aqui começando o vlog para vocês com muita alegria mesmo no meu coração, porque ontem, minhas virtuosas, choveu por aqui, graças a Deus. No vlog de ontem, eu falei para vocês, né? Oremos para que chova aqui, porque a situação está crítica. E choveu, minhas virtuosas, graças a Deus. É uma chuva bem boa mesmo, uma chuva boa, boa, boa. Amenizou mais aquele calor, né, que a gente estava sentindo, não estava mais aguentando. Acredito que tá o tempo ainda me abafar, talvez ainda chova hoje. E graças a Deus, né? Então, vamos viver esse dia para a glória de Deus. Queria começar hoje a mexer dentro das coisas, né? Limpar tudo dentro das coisas. Não sei se vou dar conta de fazer isso hoje, porque chegou as roupas para me passar ontem à noite. Então, eu vou passar as roupas agora. Se eu terminar cedo da tarde, eu quero começar pelo meu guarda-roupa ou por essa cômoda do meu quarto, limpando tudo, porque tá precisando mesmo. E convido vocês a passar esse dia aqui comigo, né? Vamos viver esse dia para a glória de Deus, minhas virtuosas, com muita gratidão no coração, porque Deus nos permitiu viver mais esse dia, né? Então vamos lá, vou fazer um cafezinho da manhã para mim, vou levar vocês junto comigo, tá? Gente, deixa eu falar para vocês uma coisa. Vocês lembram que eu tava fazendo um tapetinho de crochê? Que eu falei que se o barbante desse três, eu ia fazer três para cozinha, né? E se desse dois, eu ia deixar pro banheiro. Eu tava fazendo os tapetes e deu para fazer três. Só que eu tava mexendo no YouTube, procurando algum modelo bonitinho de tapete para mim fazer, e eu achei lá no canal Janine Freitas, esse joguinho aqui, ó, de tapete pro banheiro, e eu acabei fazendo três pro banheiro. Deu o barbante cru, foi quase todo, ficou pouquinho, ó. Ficou só esse aqui, ó. E esse aqui, alaranjado, ainda sobrou bastante, ó. Então, eu fiz três tapetinhos, eu fiz pro banheiro. Olha só que coisa linda. Fiz esse pro banheiro, pro chão. Fiz esse outro aqui, ó, pro chão. E fiz esse aqui, ó, pra tampa do vaso, ó. Então ficou três, ó. Ficou da tampa do vaso. Aqui, ó. Esse aqui pra tampa do vaso. E esses dois pro chão, ó. O que ela ensina, tem um que é do pé do vaso. Mas como meu banheiro não tem box, eu não fiz o do pé do vaso, no modelinho que é do pé do vaso mesmo, não. Porque sempre vai molhar, então é tempo perdido, né? Então eu fiz esse aqui, ó, pra pôr na portinha do banheiro. E esse outro aqui eu coloco lá perto da pia, pra não molhar, né? Quando a gente escovar o dente e tudo. E fiz esse aqui, ó, pra tampinha do vaso.
ficou uma graça, né, minhas virtuosas? Então, assim, eu fiz, aí eu peguei o modelo lá no canal Janine Freitas, tá? A gente tem que dar os créditos a ela, porque ela é uma professora muito boa, ela ensina muito bem, então a gente tem que dar os créditos a quem merece, né, minhas virtuosas? E aí eu fiz lá esse tapetinho aqui. Eu tô com dois rolos de barbante grande ali, e eu quero, vou fazer um joguinho, só que de modelo diferente. Vou fazer de uma cor só lá pro banheiro do Matheus, esse aqui eu fico com o meu banheiro. E eu amei, minhas virtuosas, esse modelinho, né? Porque, minhas virtuosas, se a gente for comprar esse joguinho de tapete, é de crochê, sai caro, minhas virtuosas. Crochê aqui é muito caro, então eu prefiro mesmo, com todas as minhas dificuldades, sem ser profissional mesmo, eu fazer do que tá comprando, né? Então, assim, eu gasto um quarto do que eu gastaria tá comprando o tapete e faço no meu tempo e do jeito que eu gosto, né? Então é isso. Agora eu vou mostrar para vocês aqui as roupas que eu vou passar. Olha aqui, minhas virtuosas. Essas roupas aqui, ó. Todas essas roupas aqui, ó. As que eu lavei ontem. Vocês viram, né, que eu tava lavando roupa ontem. Eu lavei ontem. Aquela caixa lá é dos produtos da Avon, que tem uns produtos que faltam entregar ainda. É, então, eu deixei ele aguardadinho. Aquelas caixas ali no canto, ó. Tem umas caixas ali no canto, ó. Ali são de produtos de pronta entrega. E aqui tá as roupas para me passar, ó, nessa mala aqui, ó. Todas essas roupas para me passar. Essas duas saias aqui, essas três saias, na verdade, é minha. É que elas eram muito godezona, muito rodada, e eu não gosto muito rodada. Aí eu diminuí a parte que era bem rodada dela. Aí eu vou passar o embanhado, né, para ficar ajustadinho, ó. Essa aqui e essa aqui. E aquelas roupinhas ali, ó, aquele montinho ali é meu. Vou passar só aquelas ali, meu. Vou passar só das pessoas hoje aqui, ó. E essas três minhas aqui. Então é isso, né, minhas virtuosas? Vamos viver esse dia pra glória de Deus, né? Porque hoje tá bem gostoso pra passar roupa. Olha só como que tá o tempo, minhas virtuosas. Tá se preparando pra vir mais chuva, minhas virtuosas. Graças a Deus, né? E agora eu vou começar a passar minhas roupas aqui. Nossa, minhas virtuosas. Foi o foco da luz, deixou eu toda brilhosa, meu Deus. Então, agora eu vou passar aqui minhas roupas e vou deixar vocês ficar aqui comigo para me ajudar, tá? Terminei, minhas virtuosas, lá de passar minhas roupas. E agora eu lembrei que eu tinha lavado essa saia aqui da minha cama. E eu vou colocar aqui nela. Eu não gosto muito, na verdade. Eu prefiro deixar ela sem. Mas como eu tenho ela, eu vou colocar, né? Vou colocar porque também essa coxa minha, ó. Essa coxa que eu comprei por último aqui. Eu comprei porque eu achei linda a cor dela. E ela é um pouquinho curta. Então, eu vou colocar aqui a saia. Vou ver se eu consigo colocar sozinha, né? Porque ela dá um trabalhinho. Mas eu vou ver aqui se eu consigo. Deixa eu acender aqui a luz. Vamos ter. Prontinho, minhas virtuosas. Já coloquei, ó. Coloquei a saia da minha cama. Agora eu vou. As minhas roupas que eu lavei ontem e que eu passei hoje, minhas virtuosas, eu nem vou guardar agora. Eu vou deixar naquele quarto lá em cima da cama. Porque eu só quero guardar quando eu limpar aqui o meu guarda-roupa aqui, ó. Porque eu quero já limpar e guardar. Então, como eu sei que não vai dar tempo de fazer isso hoje, e ninguém usa lá aquele quarto, eu vou deixar em cima daquela cama. E eu vou ver se amanhã eu consigo limpar pelo menos meu guarda-roupa. Agora eu vou lavar a loucinha que tá suja ali. E vou varrer em volta da casa. E já já eu volto com vocês, tá? Olha, minha escritora, vou lavar aqui essa louça. E enquanto eu lavo, eu vou conversar um pouquinho com vocês. Eu gravei ontem, postei para vocês, né? E tô gravando hoje. Os meus vlogs, minhas virtuosas, são muito simples. Porém, eu vou ver se eu gravo com mais frequência aqui pro canal. Mas vai ter muitas coisas que eu faço no meu dia a dia que são repetitivas.
porque os meus vlogs, eles são de rotina, né? Então é coisa rotineira que eu faço todo dia, então tem coisas que eu faço todos os dias. Então, assim, talvez a maioria dos vlogs vão me ver fazendo essas coisas, sabe? Tipo, limpar fogão, tirar a poeira das coisas da cozinha, lavar louça, varrer quintal, essas coisas assim, que são coisas que eu faço todos os dias. Então, assim, a maioria dos vlogs é isso que vai ter, tá bom? Mas eu espero que vocês gostem. Eu vou ver se eu consigo, né? Gravar com mais frequência, gravar mais vídeos pro canal e colocar na plataforma. Vai ter dias que pode ser que eu não consiga, né? Porque é claro que não vai ter todo dia, né? Mas assim, tem dia que pode ser que eu me programe para postar para vocês e aconteça de não dar certo, né? Até porque, minhas virtuosas, muitas vezes eu gravo para vocês, eu tento postar e acaba que a minha internet não ajuda, que eu já falei para vocês, né? Minha internet aqui é horrível. É horrível, horrível. Então, assim, vocês têm uma ideia? Ontem, para mim subir vídeo para vocês, eu postei um pouquinho mais tarde, porque eu esperei minha filha vir do serviço passar aqui para mim pegar a internet do celular dela para mim postar. O plano dela é bem melhor do que o meu, sabe? Tem mais giga. Então, assim, minha internet, minha esposa, é muito ruim. Eu nunca vi desse jeito. Então, tem dias que pode ser que o vídeo saia um pouco mais tarde, um pouco mais cedo. Eu nunca posso dizer para vocês assim, ó, um exemplo. Ó, às 13 horas vai ter vídeo. Ou às 17 horas vai ter vídeo. Porque eu posso até tentar colocar, mas a maioria das vezes eu não vou conseguir. Por causa que a internet demora demais. Às vezes eu fico 2, 3 horas tentando subir vídeo para vocês. E é muito, mas muito, muito, muito lento mesmo. Então, queria falar isso pra vocês. Eu vou ver se eu consigo manter uma frequência de vídeo, pelo menos 3 vídeos por semana pra vocês. Eu espero muito, minhas esposas, que vocês gostem, sabe? Porque o meu intuito com o canal é mostrar pra vocês uma rotina simples, mas uma rotina prazerosa, sabe? De ver as coisinhas arrumadas, as coisas tudo no lugar. É claro que nem sempre a gente consegue, né, minhas virtuosas? Porque a casa é habitável, mora pessoas nela. Então, assim, nem sempre você vai conseguir deixar do jeito que você gosta, do jeito que você quer. Mas o importante é nós sempre estar tentando, né? Tentando organizar, tentando arrumar. E assim a gente vai conseguindo, né? Manter uma rotina mais organizada. E é isso, minhas virtuosas. Eu vou ver se eu consigo fazer isso pra mim estar postando pra vocês com mais frequência aqui no canal. Vou já bater um bolo, minhas virtuosas. Vou bater. Quero ver se eu faço um bolo de milho e um brownie pra gente tomar um cafezinho da tarde. Porque, fazer dois bolos. O brownie, minhas virtuosas, geralmente ele é pequeno, sabe? É uma receita pequena. E o bolo de milho eu vou aproveitar para mim fazer, por quê? Porque eu vou aproveitar que eu vou assar o brownie e já coloco o bolo de milho, porque gás está muito caro, minhas virtuosas. Então, assim, eu colocar só o brownie para assar, eu acho que não compensa, sabe? Então, eu aproveito que vou fazer esse brownie com vocês e já coloco o bolinho de milho para assar também, né? É bom que fica pronto os dois juntos e economiza no gás, né? Então é isso que eu vou fazer. Aqui, minhas virtuosas, ultimamente as coisas estão muito mais caras, sabe? Gás está pela hora da morte, misericórdia, minhas virtuosas. Tá muito caro, meu Deus. Fico pensando nessas pessoas assim que tem aluguel para pagar, que tem criança pequena em casa, minhas virtuosas do céu. Deve de não ser nada fácil, né? Porque para manter, minhas virtuosas, a feira do mês, água, luz, a compra de cesta básica, internet e tudo, minhas virtuosas, não tá fácil, não. Não tá fácil. A gente que é dona de casa tem que ter muito jogo de cintura mesmo para
economizar de um lado, economizar de outro. Se tem um lado que não dá para economizar, né? Mas tentar economizar do outro lado, porque não tá brincando. As coisas tá muito cara. Infelizmente, né, virtuoso? A tendência é de permanecer assim, né? Pelo que a gente tá vendo. Mas graças a Deus que tem dado certo, né, virtuosa? Se Deus não tem deixado faltar pão de cada dia, tem suprido a nossa necessidade. Então, assim, a gente tem que estar alegre e contente com o que a gente tem, né? Por mais simples que seja, sem luxo, porque a gente não tem luxo, mas com muita alegria no coração, né? Porque o mais importante a gente tem, que é a própria mão de Deus, que não tem deixado de faltar nada, né? Graças a Deus. Sai, minha filha veio aqui pegar a moto dela que estava aqui para ela ir pro serviço. Que depois que ela caiu, minha virtuosa, ela tinha deixado a moto dela aqui. E hoje foi que ela veio pegar, porque ela não estava podendo andar de moto por causa da perna, né? Porque ela machucou. Ficou muitos dias com essa perna machucada. Aí assim, ainda não tá 100%, sabe? Mas já tá conseguindo andar, né? Aí veio pegar a moto dela para ir trabalhar. Porque, querendo ou não, o valor da gasolina, moto é bem mais barato, né? Para manter. Mas é muito perigoso, né, meu virtuoso? Nossa. Principalmente a gente que mora assim em cidade grande, tem muito fluxo de veículo e tudo, então assim é muito perigoso. Eu confesso, minhas virtuosas, que eu fico muito preocupada, sabe? Quando ela sai de moto assim, principalmente porque as rotas que ela faz, daqui para casa dela e daqui para o serviço, é uma das rotas que tem mais fluxo de veículo. Então, assim, é muito trânsito mesmo, muito trânsito. Às vezes, quando eu vou para lá, para casa dela, eu falo, oh, meu Deus, a sensação aqui é que eu tô em São Paulo, porque em São Paulo mostra, né, aqueles congestionamento de carro, aqueles mundaréu de carro, né, as fileiras de carro parado no, nas avenidas, e para ir para casa dela é mais ou menos daquele jeito, é muito carro mesmo. Então, assim, eu fico preocupada, porque é onde ela vai, mas tem bem mais trânsito do que aqui para nós. Mas que Deus venha guardar, né? A palavra de Deus diz que se o Senhor não guardar, em vão os nossos cuidados, né? Então, que a gente venha aprender sempre a estar entregando os nossos cuidados, as nossas aflições nos pés de Cristo, para que Ele cuide de nós, né? Então, é isso, meu filho. Eu já falei demais aqui. Adoro conversar, muito virtuosa. E agora que eu tenho vocês, né? Pra nós ficar conversando. E eu tô adorando, sabe, minha virtuosa? Eu amo, amo mesmo gravar vídeo pra vocês. Eu amo compartilhar meu dia a dia. Eu espero muito influenciar vocês. Que vocês gostem dos meus vídeos. Se vocês tiverem alguma sugestão de vídeo, vocês podem dar. Vocês quiserem ver alguma coisa assim, um vídeo específico, vocês podem falar para mim nos comentários, que eu vou estar procurando gravar. Não é 100% ainda, né, minhas virtuosas? Porque eu ainda estou aprendendo muita coisa mesmo. Ainda estou aprendendo a editar, ainda estou aprendendo a fazer capa. Tem hora que eu ainda fico assim, meio perdida, sabe, sem saber para onde olhar. Então, assim, tem hora que eu percebo que eu estou olhando meio enviesada assim da câmera, mas aos poucos a gente vai aprendendo, né? É como a minha mãe dizia, ninguém nasce aprendido, né? Então, como a minha mãezinha dizia, como ninguém nasce sabendo, ninguém nasce aprendido, então eu tô aprendendo, né? Minhas virtuosas, após o almoço por aqui, já lavei a loucinha lá, já limpei meu fogão e lavei aqui minha pia. Agora eu vou começar a fazer o brownie. E eu vou bater primeiro o brownie e depois eu bato o bolo de milho, porque como o brownie não vai fermento, ele pode ficar aguardando aqui até eu preparar outro bolo para mim colocar no forno, tá? Aí eu vou passar aqui para vocês as medidas direitinho. Deixa eu só centralizar vocês aqui, ó. E vamos lá. O ideal fazer é com aquele Nescau, Nescau mesmo. Mas como eu tô usando esse aqui, ó, esse achocolatado dos três corações, eu vou fazer com ele mesmo. E aí, eu tenho esse aqui, ó. Vou pegar pra vocês, peraí.
Eu tenho, minhas virtuosas, esse Nescau aqui, ó, que ele é, se eu não me engano, ele é 40%. Então, ele não é tão doce. Então, eu vou fazer assim. Eu vou colocar uma xícara dessa aqui, ó, tá vazia. Vou colocar uma xícara dessa aqui, desse achocolatado. E vou colocar uma xícara desse aqui, 40%. Se você não tiver desse, não tem importância não, tá? Pode fazer com esse, botar duas xícaras desse aqui que fica bom também, tá? Então vamos lá. Eu vou começar aqui quebrando meu ovo para ver se tá bom, né? Porque eu morro de medo de estar estragado e eu botar o bolo a perder. Vou colocar, minhas virtuosas, quatro ovos, tá? Vou colocar quatro ovos porque é pequeno esses ovos que eu comprei. Então, eu vou colocar quatro ovos. Tá aqui, coloquei meus quatro ovos. Vou tirar aqui os trenzinhos dos ovos, minhas virtuosas. Como vocês sabem, né? Eu não consigo deixar, não. Tem que tirar. Vou colocar nessa xícara aqui, minhas virtuosas. Na receitinha é uns 200 gramas de margarina. Eu não sei quantas gramas é essa xícara aqui, mas ela é uma xícara um pouquinho grande. Eu vou colocar mais ou menos aqui, como se fosse umas 4 colheres de margarina. Bem cheia, tá? Ó, vou derreter no micro-ondas e já volto. Virtuosa. Derreti a minha manteiga, ó. Agora, eu vou colocar aqui, ó. Esse trenzinho que eu faço medição de açúcar aqui, ele é quase 2 colheres de açúcar. Então, como o achocolatado já tem açúcar, eu não vou colocar nenhuma cheia. Então, eu vou colocar mais ou menos como se fosse uma colher de açúcar, tá? Uma colher de açúcar. Vou acrescentar aqui, ó, a margarina derretida. E agora eu vou mexer. Vou mexer aqui, ó. Eu vou colocar meu achocolatado aqui, ó. Coloquei uma xícara não muito cheia, mas uma xícara, ó. Vou colocar aqui dentro. E agora, minhas virtuosas, eu vou colocar esse achocolatado aqui, ó, que é o 40%, tá bom? Então, desse aqui, até a consistência dele, minhas virtuosas, ele é mais diferente. Ô, minhas virtuosas, se você escutar aí um barulho, é o cachorrinho da vizinha que tá gritando, tá? Ó, a cor dele é diferente também, minhas virtuosas, ó. E agora eu vou mexer. Agora aqui, toco o dedo aqui, ó. Não tá muito doce, minhas virtuosas. Vou colocar, ó, mais essa medidinha de açúcar. Lembrando que o meu não tá muito doce, porque esse 40% aqui, ó, cacau, ele não é doce, tá? Ele não tem muito doce. Então, por isso que o meu não ficou doce. Agora eu vou pegar aqui minha farinha de trigo. Vou guardar aqui meu cacau. Vou colocar aqui, meus virtuosos. Medir direitinho aqui pra vocês. Uma xícara. Quando eu mexer, que eu ver a consistência, eu vou ver se precisa de mais, tá? Ó, minhas virtuosas, a consistência que eu vou deixar o meu é assim, ó. Uma consistência nem tão mole e nem tão dura. Dá pra vocês verem, né? Ó, ó.
tá? É essa consistência que eu vou deixar aqui o meu. Agora eu vou passar margarina na minha forma e já volto com vocês. Ó, minhas virtuosas, vou fazer nessa forma pequena minha aqui, ó. Já coloquei um pouquinho de margarina, ó. Eu vou passar aqui. Lembrando que essa receitinha não vai fermento, tá, minhas virtuosas? Eu não vou colocar nada de fermento nela. Ó, minhas virtuosas, já passei a manteiga aqui, ó. A margarina, no caso. Aí eu vou polvilhar ela, ó, com a chocolatada, tá bom? Lembrando, minhas virtuosas, que o açúcar é a gosto, tá? Se você gosta das coisas um pouquinho mais doce, você vai dosando, tá? Você coloca 2, 3 colheres de açúcar, aí você coloca a chocolatada e você experimenta se tá do seu gosto, tá? A minha, eu coloquei essas 2 medidinhas de açúcar, porque eu não quero que vai muito doce, sabe? Mas se você gostar dele um pouquinho mais doce, tudo bem, você pode pôr mais açúcar, tá? Lembrando que eu coloquei pouco açúcar também, porque eu não tô usando o Nescau. Se você usa o Nescau, menos açúcar ainda, tá? Porque o Nescau, ele é bem mais doce do que o achocolatado. Ó, passei a margarina, passei, polvilhei com o achocolatado, e agora eu vou colocar o meu brownie aqui, ó. Deixa eu colocar desse lado aqui pra vocês verem. Olha só a consistência, minha virtuosa. Isso aqui é delicioso demais, meu Deus. Voltei aqui com vocês, minhas virtuosas, ó. Deu uma pintadinha aqui na unha, ó. Bem rapidinho, só limpei mesmo e passei esse esmaltinho aqui. Foi só o tempo do meu bolinho ficar pronto, minhas virtuosas. Olha só. Tá o meu bolinho de milho e tá o meu brownie. Eu vou desenformar o bolinho de milho aqui para vocês. Bolinho muito simples, minhas virtuosas. Ainda tá meio quentinho ainda, tá? Desenformei, tá aqui nosso bolinho de milho. Minhas virtuosas, eu não vou cortar agora, como eu falei para vocês, tá quente, tá? Mas com toda a certeza do mundo ficou muito delícia. Olha só. Tá vendo? Vou deixar ele coberto com a forma e vou cortar o brownie com vocês, pra vocês verem. Agorinha, agorinha, agorinha mesmo. Então, deixa eu afastar vocês um pouquinho pra trás. Pra vocês verem. Olha, meus virtuosos, ele não cresce, tá? Ele não cresce porque ele não cresce porque não vai fermento, tá? Então, eu corto aqui para vocês verem. Se vocês quiserem deixar ele mais molinho, sem ser crocante, vocês deixam menos tempo no forno, tá? Eu acabei esquecendo. Olha só, minha virtuosa. Olha como que fica moreninho o fundo dele, ó. A parte de baixo da forma. Porque eu passei chocolate, vocês lembram, né? Olha aqui. Minhas virtuosas, isso aqui é delícia. Eu não vou resistir, meu Deus. Minha virtuosa. Delícia. Muito, mas muito, muito bom mesmo. Meu Deus. Olha só, minha virtuosa. Muito bom. Faz essa receitinha, minha virtuosa. Deixa eu arrumar com vocês. Vou tomar um cafezinho, vou comer com brownie agora mesmo, ó. Vocês fazem essa receitinha, me marca lá no Instagram. Muito bom. Minhas virtuosas, esse brownie aqui, com cafezinho, não tem nada melhor no mundo, sério. Vocês fazem, minhas virtuosas. Eu queria que vocês estivessem aqui comigo para vocês comerem esse brownie aqui, para vocês verem que delícia. Não ficou muito doce. Ficou assim, ó, ótimo de doce. Ficou muito bom.
A textura dele ficou boa, ó. Não ficou duro, ó. Ficou crocante, sabe? Quando você morde, você sente que ele tá crocante. Ele faz o barulhinho. Então, assim, fica muito maravilhoso. E é uma receitinha prática. Você pode fazer rapidinho pra você receber uma visita em casa. Você tá muito sem saber o que fazer. Ah, eu tô sem fermento. O que que eu vou fazer? Faz um brownie. É delicioso. Rapidinho você faz. E sua visita e seus familiares vai adorar, minhas virtuosas. Muito bom. Então, foi isso o vídeo de hoje, minhas virtuosas. Eu agradeço muito por vocês terem ficado até aqui comigo, tá? Deus abençoe sua vida. Não se esquece, minhas virtuosas, se você gostar do canal, se você gostar dos vídeos, clica no gostei, compartilhe o canal com as suas amigas e se inscreve no canal, tá bom? Vocês fazendo isso, minhas virtuosas, é uma maneira de vocês me ajudar com o canal, ajudar o YouTube a divulgar o meu canal para outras pessoas. É, eu espero muito, assim, que vocês gostem do que eu estou compartilhando com vocês, desse conteúdo. Muito simples, mas eu gravo com muito amor, minhas virtuosas. Com muito amor mesmo eu gravo. E eu sou muito grata por vocês estar aqui, tá? Nas minhas orações eu apresento vocês. Eu apresento o meu canal e eu apresento vocês. Que vocês sejam muito abençoados. Vou continuar aqui com o meu brownie, o meu cafezinho. Fica com Deus. Deus abençoe sua vida e muito obrigada por você estar aqui, tá bom? Tchau e até o próximo vídeo.